Às vezes na vida, tudo o que mais precisamos é de alguém que esteja ao nosso lado, pronto para nos proteger e oferecer um amor incondicional. O pastor belga originário da Bélgica é esse companheiro leal e dedicado. Ele traz consigo não apenas coragem, mas uma conexão profunda com quem o escolhe. Com uma história que remonta ao século XIX, essa raça não é apenas um cão de trabalho, mas um verdadeiro amigo para a vida toda. 1. Versatilidade profissional. Sabia que o pastor belga é uma das raças mais versáteis do mundo? Além de serem excelentes cães de trabalho em forças policiais e militares, eles também são usados em uma ampla gama de atividades, como busca e resgate, detecção de drogas e explosivos, e até mesmo como cães de terapia. 2. Energia infinita. Se você pensa em ter um, prepare-se para acompanhar o ritmo. Eles são conhecidos por terem energia quase inesgotável. Um pastor belga pode trabalhar por horas sem demonstrar sinais de cansaço. Isso os torna ideais para tarefas que exigem resistência e foco, mas também significa que precisam de muito exercício e estímulo mental no dia a dia para serem felizes e saudáveis. 3. Forte instinto protetor. O instinto protetor do pastor belga é tão forte que, além de proteger sua família humana, eles também têm o hábito de cuidar dos outros animais da casa. Seja outro cão, gato ou até mesmo uma criança. 4. Inteligência excepcional. Você sabia que o pastor belga é uma das raças mais inteligentes do mundo? Eles são tão inteligentes que conseguem aprender novos comandos com apenas algumas repetições. Isso explica por que são tão usados em missões complexas e por que é tão fácil treinar truques avançados. 5. Esteja preparado para muito exercício físico e mental diário. O pastor belga é uma raça extremamente enérgica e inteligente, e viver em um espaço limitado, como um apartamento, pode ser um desafio. E aí, gostou dessas curiosidades? Não se esqueça de curtir, comentar qual curiosidade te surpreendeu mais, e se inscrever no canal para mais vídeos como esse. Até a próxima!